Nikos, what is beauty? What is beauty? That's a very good question. It really lies at the heart of life. Beauty is immensely important in life and in the world because it enhances everything. It not only enhances the world around us, but enhances ourselves also. Beauty is one of the things that makes life worth living. It enriches life. Life without beauty is very impoverished. I think beauty is something that we find. We discover. I think it's there in the world, and it's there in the natural world, everywhere that we look. That somehow molds itself to you, to your deepest needs. If there's something always vulnerable in beauty, right? It seems superfluous, it is not. Então, quando a gente está falando sobre beleza em si, ela é um fim. Ela tem um fim em si mesmo. Ela não precisa de uma função. Uma linda estátua, ela não precisa me dar uma sombra ou ter um chafariz. Ela simplesmente exerce o poder em mim de uma possibilidade de eu chegar num patamar superior. Quando um artista representa algo belo, coloca dele sentimento, valores, isso se torna uma seta para quem está vendo. Então, a beleza tem muita importância no mundo, porque ela pode transformar o mundo, né? Ela pode mudar o mundo, ela pode mudar pensamentos, ela pode mudar comportamentos. Então, a beleza é extremamente importante. And culture too used to offer us images of things that were beautiful, not just to make us feel better in some way, but because beauty draws us to things that are profound. Então, a beleza é uma pedagogia da bondade. A beleza é uma pedagogia da luz. Nós precisamos de luz no sentido espiritual do termo, e não apenas da luz física. Tudo que se realiza, seja na arte ou seja na contemplação da natureza, é uma forma de chegar até Deus. A beauty is something that we feel inside because the body has evolved to be triggered by beauty, and then we have this urge to connect to beauty and the urge to create beauty. Vai começar na próxima sexta-feira a 33ª Bienal de Arte de São Paulo, em Ibirapuera. The entire dress is actually made out of real meat. No tatame do Man, o público poderia modificar as posições do artista. So the story of the emperor's new clothes, as you know, is that the little boy can see that the emperor has no clothes, right? In some ways, we're in that situation because common sense tells a lot of people that the emperor has no clothes. Why are we doing things this way? But like the little boy, we're told to be quiet and to, you know, can't you see that the emperor is in his finery? There's a kind of spell really cast on people to not focus on these issues, to go on with the world as we have been told that it is. I think it's time, especially in light of the new insights from the sciences, it's time to question that point of view and to say, the emperor indeed has no clothes.
when you ask, I've done this where I've asked people before my talks to draw a house for a child. Or think back when they're five and someone asked them to draw a house, what would they draw? What they draw, it's amazing no matter where they're from in the world. What they will draw is something that looks like a face. Usually a box-like thing with two eyes, you know, at the top, and then in the center of the door. And sometimes there's some differentiation, sometimes a pitched roof, sometimes not, but it's remarkably the same. The pattern you most need to see to feel soothed and regulated is the face, and you need to see that in buildings. O rosto caracteriza as pessoas. Você tirar o rosto, você torna as pessoas lineares. Você tira as diferenças, você tira a individualidade do ser humano. Por isso que o rosto é muito importante numa obra de arte, porque ele se comunica, ele passa sentimentos, ele passa mensagem. Então o rosto é extremamente importante. As pinturas, a arte, né, vamos dizer assim, ela acaba sendo reflexo de um agir moral. Seja nos vitrais das catedrais, seja na pintura, seja na escultura, a arte tem um rosto. A arte tem um rosto. É alguém. É, tem personalidade. Não é mera abstração. So patterns really, really matter, and the most important pattern for a social species is the face. And when you look at traditional architecture, what's fascinating is it's super face-like. It looks very, very face-like to feel regulated and for your nervous system to calm down. We used to think that it took babies quite a long time to understand or respond to a human face, but we now know that within 45 minutes after birth, they begin to imitate facial expressions. And that communion between the mother and child is absolutely central to the establishment of a confident, independent individual. Sofia, você gosta de desenhar casas com rostos? Gosto. Por quê? Ah, porque assim eu me sinto mais feliz. Você acha que todas as casas que você vê na rua têm rostos? Não. E aqui em São Paulo, tem rostos? Tem algumas que têm desenhos. Mas assim, rosto não tem. In the world we now live in, children find it harder to read faces. I was staggered to discover that teachers now regularly have to teach children how to read a human face. That to me is shattering, because there is nothing more important than that communion between humans that happens through mutual gaze, through the understanding of facial expressions. And if you actually have to teach that in a mechanical way, it means that some part of our humanity has been lost. Quando você tira o rosto da frente da pintura e a paisagem que era apenas fundo vem para frente da pintura e se torna apenas isso, a arte, você tirou a pessoalidade, né, da arte, da beleza. E ainda mais, quando você abstrai, inclusive, a natureza como objetiva e faz com que isso se torne uma coisa fragmentada, você, além de abstrair a pessoa, você está abstraindo a própria natureza no qual a pessoa deveria viver. Por isso que eu amo pintar retratos. E uma coisa que a gente vê hoje é que os artistas eliminaram a figura. Eles estão eliminando tudo, estão desconstruindo tudo. Não tem mais moldura, você não assina mais uma obra de arte. A obra de arte não é mais figurativa, vamos dizer assim. Isso, no modernismo, a gente teve o abstrato. Mas hoje, nem isso existe mais. Talvez um pintor abstrato, hoje, seria conservador para um artista contemporâneo, que nem põe mais a mão na massa.
é totalmente desprezada a artesania, o dom. Ele contrata alguém para quê? Para executar a ideia. E isso é o quê? Um publicitário. A evolução é uma história, uma narrativa de como as coisas se transformam. É uma mudança incremental e gradual. O oposto de uma revolução. Sugere o acúmulo de conhecimentos e ideias que, por meio de tentativas e erros, são desafiados pela sabedoria do tempo. A tradição, nesse sentido, é fruto desse processo. É a herança de nossas falhas e de nossos acertos. You shock the public, you shock the buying public. Do you think the public can be shocked anymore by anything it sees? Finish. That's over. You cannot shock the public. Confrontando a sabedoria acumulada por séculos de tentativa e erro, a arte moderna buscou romper com a tradição e fundamentar um novo valor de beleza. Baseando-se na ideia relativista, a nova compreensão do que é belo não estaria mais associada aos valores clássicos, mas sim a uma percepção do espectador. Se a beleza está nos olhos de quem vê, como estamos enxergando o nosso mundo? O que a arte contemporânea diz sobre nós mesmos? Yes, I did an exercise with my graduate students that I was teaching for a number of years. I would ask them questions every week. And one week I gave them a question where I said, I showed them a piece by Pollock, and I asked them to do a very specific thing. I wanted them to analyze the piece and write why this was good. Describe its value and why it's beautiful. And they did. These are graduate students. They were not undergraduate students. And they, almost to the student, wrote glowing reviews of this piece using the same standards that one would apply to art of that period. When it was over that week, I let them know that it was not really a Pollock, it was a close-up of my studio apron. Então, os historiadores de arte, quando eu digo para eles que eu acho a arte moderna um horror, eles normalmente falam para mim que o Pollock ainda teria, assim como o Picasso teve antes dele, teria uma importância na medida em que eles foram criativos da sua forma de ruptura. E o próprio Urinol, quer dizer, o modo como ele foi alocado performaticamente teria ali um significado estético dentro da história da arte. Duchamp is an interesting character because what I understand is that it was jump-started by his display of a urinal as a work of art, but as a practical joke to show that it could be taken seriously. Well, in fact, it was taken seriously and started a whole movement. Se você lê sobre o urinol ou mictório, né, como alguns chamam, de Duchamp, ele teve a intenção de romper com a academia. Essa é a grande verdade. Mas ele rompeu trazendo o quê? O que ele trouxe? But as I've often pointed out, almost like a joke, where once you've heard the punchline, you're not going to want to hear the joke again, generally, because you know it's coming and it's over. You've laughed the one time, next. With works that need this description and the why of them being created, once you read that, once you know of that, the experience is over. You're not going to come back time after time to stand in front of these giant faux feces and continue to learn something new and be inspired yet again, as you would in front of a Vermeer. It's all about the idea, and in this case, ridiculous ideas. Parece que é um homem que está voltando a praticamente uma adolescência e a uma infantilidade. E aos poucos que o tempo vai avançando,
mais hedônico e mais infantilizado é o homem. Os artistas, eles hoje, eu vejo que eles retratam muito caos interno e eles colocam isso nas suas obras. Porque o que importa agora é a, entre aspas, genialidade do artista para com a realidade que o cerca. Logo, todo mundo é artista, se formos pensar desse jeito. And therefore, if an artist's work is all about feelings and nothing else, you're left with nothing but that person's individual feelings, which can't really be criticized, or critiqued rather. And again, if not buttressed by aesthetic standards, all you're left with are feelings. Aquilo que eu normalmente falo que é uma picaretagem, que seria mais especificamente a própria arte contemporânea, que você precisa ter quase que um manual que diz por que que aquilo deve estar na Bienal e por que que aquilo você deve achar legal, e se você não achar, você é ignorante. Quer dizer, e não uma experiência estética que você consegue sentir só diante dela. Modern art? Modern art. Our specialty, starting now. I don't get it. Of course you don't. Am I too old? Of course you are. Why is this good? It isn't good. Wrong idea. That's no answer. My point. You see the girl in it? No. Trust me. She's there. Since art is a visual medium, if it doesn't live up to the standards of the aesthetics of the visual, it's failed. Então, esses historiadores da arte vão dizer que esses exemplos que você deu, de alguma forma, eles ainda estão na tradição, na medida em que eles estão fazendo uma operação terrorista contra a tradição. E aqueles que são derivados dele, aí já não tem mais tradição nenhuma, apesar de que os historiadores vão dizer que ainda a arte contemporânea ela continua tendo seu sentido, porque ela ainda está dialogando com a tradição, ela está superando a própria ruptura da tradição. Mas aí a minha impressão é que, na realidade, é quase uma conversa de loucos. One way to tell if a modern artist actually knows what he's doing is to get him to paint you a horse, cloud, sinking battleship, something that's actually supposed to look like the thing that it's actually supposed to look like. And he do it. Look at this. Drawn in 45 seconds right in front of me with a burnt matchstick. Perfect sparrow. That's excellent. May I keep it? Don't be stupid. Of course not. The point is, he could paint this beautifully if he wanted. But he thinks this is better. I think I sort of agree with him. To consider a 340-ton boulder, which had been brought from a quarry to the Los Angeles County Museum of Art, as a work of art, surely must be the best example of the emperor's new clothes. It wasn't even sculpted. Michelangelo created the David out of entire boulder. But this is just the boulder. Forget the effort, the skill, the excellence of formulating that boulder into something that is human, that has a human connection, that we can see and be enhanced by every time we look at it and grow. Rather than simply some sort of social statement. Então, esse negócio de romper é muito complicado. Eu, como artista, não quero romper nada, eu quero apenas construir, né? Eu quero ser um servidor e melhorar a condição humana com as minhas ideias, com a minha pintura, e não destruir. Temos a tendência de acreditar que existe um lugar específico para a arte. Um museu, uma exposição, um teatro ou um cinema. Não nos damos conta de que vivemos em uma das maiores obras de arte construídas pela humanidade. As cidades. A arquitetura não é como as outras artes. Ela é a materialização de um grande processo. Architecture is so important because it disappears in people's consciousness. People don't see it the same way that they see a painting or a decoration. It becomes the very frame in which we exist. It's that form of art with which we're most intimately involved in some ways, other than perhaps music. But you can turn off the radio, but you can't turn off your city. Se habitamos uma obra de arte,
Por que construímos um mundo que parece ter se esquecido da beleza? There is a great Finnish architect, Juhani Palasma, who wrote a book called The Eyes of the Skin. And it's really about this dehumanizing of architecture. It lacks humanity in its scale, in its proportions and harmony, and in the way in which it responds to the gaze. And so then we built these worlds where you have to drive everywhere. You're in a car. A neuroscientist explained to me that when you're in a car, you're in an envelope. You're sealed off from connecting with other people. Your brain's going to make you just look at the road. You're not going to connect and linger. And modern buildings aren't built for lingering around. And that has a huge impact on your body and your brain. And now we can actually track it with things like eye tracking, facial expressions, analysis software, galvanic skin response software, which actually tracks your nervous system arousal. You can actually track how your body and brain are finding modern architecture, essentially all modern architecture, avoidant, they call it. You don't want to approach it. So the human brain as an animal is hardwired to approach and avoid things instantly. One of the exciting things that's happened over the last half century or so is the development in science, in mathematics, in biology, in many other fields. Understanding the geometry of the physical world, of the natural world, and the geometry of the human world, the way that we perceive environments, the way that we respond to them, the way that our brains actually understand and feel well in certain environments and not in others. And this is a very hopeful thing, I think, because it also sheds light on a lot of ancient ideas about what is beauty, for example. O conceito de beleza ganhou diversos significados durante toda a história. Independentemente da cultura ou do período histórico, é possível notar a existência de elementos universais que expressam a capacidade humana de compreender o belo. Se existe um padrão ao qual nos sentimos mais atraídos, poderia a beleza ser objetiva? The question of whether beauty is objective or subjective is a very difficult one. I mean, I think there is evidence that people are drawn to what was traditionally regarded as beauty. There is one scientist named Richard Prum at Yale. They've pretty much shown that birds have an evolved aesthetic preference, especially what are called bowerbirds. And bowerbirds actually do mating because the male actually does puts together a bower made out of twigs and even man-made objects. And if the female likes the bower, she mates with him. And she has to like, it has to be beautiful enough that she will like it enough to mate. So he really thinks that humans and animals both have instinctive senses of aesthetics. So for example, it's quite clear that the vast majority of people prefer traditional architecture to modern architecture. What's interesting too about our time, the technologies we have now, we really didn't have access to the way we do in terms of things like eye tracking. Eye tracking uses technology that can show us how your eyes move without your awareness. And that information is huge, because advertisers, package designers, sign makers, they use that information to see how impactful their designs are having. So what eye tracking is amazing at doing, and you need to use the technology to get this, is when you eye track a building that doesn't have detail, you immediately see the brain doesn't want you to look at it. If a building is blank, the brain will make you look at its edges or around to something else. It'll make you look at the people, it'll make you look at a sign, but it's not going to look at the building. When the building has ornamentation around a door or window, then your brain focuses on that door or window.
life is about attachment. Disney, the amazing thing about Disney in the 50s, really, as scientifically almost, he sent people around the world looking at where people are happy. They went to Tivoli Gardens in Denmark. They looked at parks all over the world. Where are people happy? And then he recreated that when he designed Disneyland Main Street. He recreated a car-free street with, I think, 52 different ornate face-like building elevations where he knew people would easily linger, and they do. All these little streets are going to be very intriguing, little shops and things, and people can wander around in there. I think the shocking thing is 10 years after it was built, it became the most visited tourist site in America in the 1960s. One of the remarkable things about so much modern building is its refusal of ornamentation of any kind. Ornamentation being equivalent of crime or kitsch or sentimentality. But in fact, ornamentation, and it doesn't have to be elaborate ornamentation, of course, it can be elegant ornamentation, but has always been part of architecture. Ornament is essential for human life because ornament defines the smallest scale of a fractal that we see around us. Fractals are the Dionysian hierarchies. They're the hierarchies that Neoplatonism thought were the character by which God created the world. So the notion of a fractal is that a basic pattern repeats itself at every other part that makes up the big thing. So you have a big thing, you have small things inside, parts, and all those parts have the same shape as the main one. If you're a surgeon, you know, you open up the body and you see that the body is a fractal because every piece has sub-pieces that have sub-pieces that have sub-pieces, and you get all the way down to the microscopic and the cellular level, and the cells, of course, have wonderful structure. That explains the fractal character of, let's say, the branches of a tree or the branches of your blood vessels or within your lungs. Or many natural systems have this fractal order. A tree is a really good example of a fractal. So if you look at a tree, you have a basic structure. You look at it, it has a certain shape, but if you cut off a branch, every branch of the tree is a mini tree. And if you cut off a little branch on that branch, then every time something sprouts out of the tree, it will have the same shape as the tree. So our brain is organized as a fractal. Our eyes are fractal. We look at fractals and we enjoy seeing them. And so those patterns are in yourself. So in yourself, you have a bunch of stuff, a bunch of thoughts, a bunch of intentions, a bunch of feelings. And in order for you not to be a schizophrenic or to go crazy, you have to somehow be able to unify that multiplicity into one, into a heart, let's say, you know, into a center. Since our brain evolved in natural surroundings that are totally fractal, we need the same sort of input and connectivity with the surroundings that we create. And as proof, look at all the traditional architecture. But also look at the day-to-day utensils, the furniture, the pots that we use all around the world for millennia. Things have ornament. Why? Because we need it. If we didn't need it, it would be totally plain, just like the modernists like. Olha, para os modernistas, o ornamento é quase que crime, né? Mas quando a gente analisa toda a história da arquitetura antes do século XX, o ornamento sempre foi muito importante para caracterizar uma sociedade. Quando a gente volta lá para a Grécia Antiga, por exemplo, a gente vai ter ali, em diversas edificações, aquele capitel na ordem coríntia, com as folhas de acanto. Ora, o acanto é uma planta nativa da Grécia. A gente consegue ver, em diversas partes daquelas edificações, por meio do ornamento, características de um povo, de uma sociedade, de uma cidade, características vernaculares. Então o ornamento ele cumpre uma função fundamental para caracterizar uma determinada sociedade, para caracterizar e trazer identidade nas edificações. We have
as in all other cultures than our own, we have a degree of duty to those who came before us, to our ancestors, and we have a degree of duty to our descendants, to those who come after us. But our sense of time has lost its depth, both the depth of the past and the depth of the future. It's lost direction. It is instead a time slice. The past represents millions of experiments of trial and error, and we, humanity, has selected the successes most of the time. So it's like science. We have documentation. You don't want to have to spend 3 years reinventing something that is already known. I think that many of our ideas about modernity have turned out to be quite naive and quite primitive, and we're slowly, painfully learning that we need to understand and respect the deeper patterns of transformation over time. Como diferentes caminhos que convergem para o mesmo ponto, cada povo e cultura encontrou uma rota que os levou à beleza. Apesar de histórias, contextos e fundações completamente distintas, eles descobriram os elementos universais que compõem e manifestam o belo. O homem antigo estava ligado a um meio e a uma fé. A natureza o conectou ao mundo, revelando a beleza presente, tanto no detalhe mais diminuto como na paisagem mais sublime. E a fé refletiu em suas obras, o fundamento de suas crenças e a alma de seu tempo. É a partir desta ligação que seu ser foi forjado, que sua cultura floresceu e que seus valores se materializaram por meio de sua arte. Quando a gente pensa em beleza no mundo clássico, né, a gente está falando da imitação da realidade. Os gregos e romanos, eles tinham muito essa ideia de mímese. Então, eles olhavam para o mundo natural e realmente tentavam copiar aquilo, de certa forma, na pintura, na escultura e principalmente na arquitetura também. No pensamento grego mais comum, nós vamos ter um sentido de beleza mais ligado à estética. Proporcionalidade, etc. Um ideal de beleza, um ideal estético, geométrico. Os gregos e romanos, eles costumavam ver no corpo humano a medida de todas as coisas. E a arquitetura, ela vai se basear muito no corpo humano para tirar suas medidas. Para tirar medidas de simetria, proporção, harmonia. Tudo isso que está presente no corpo humano vai se manifestar na arquitetura para buscar aquela escala humana. Quando a gente fala da filosofia grega, nós temos diversos momentos assim, né? Não dá para colocar dentro de uma caixa. Então, do ponto de vista aristotélico, a beleza, ela será, digamos assim, a correspondência da existência do ser. Por que que uma coisa é bela? Porque existe. A beleza da pedra está no quê? No ser pedra. Ponto. Para Platão já não é isso, né? Para Platão já tem a contemplação, que é o elemento subjetivo. Então, ou seja, você vai atingir a contemplação do belo, por quê? Porque Deus é a beleza, o transcendente é a beleza, e a beleza se reflete nas outras coisas. E de acordo com maior proximidade com aquilo que é transcendente, mais belo será. A filosofia grega buscou trazer luz sobre diversos questionamentos que afligiam a razão humana. Dentre eles, o que é a beleza? Platão defendia que o belo estaria indissociado do bem e da verdade.
O bem seria o elemento que une. A beleza, o fator que eleva o homem. E a verdade, o objetivo último que devemos buscar. Por isso, só seria belo aquilo que é tanto bom como verdadeiro. Quando a gente olha a organização com esse foco para entender a beleza, nós vemos que o sagrado está presente nas produções de arte. Logo, o belo, a beleza, está subjugada a uma noção sacra, a uma noção sagrada. Essa noção de beleza, ela é uma noção de bem, porque beleza, bem, forma, tudo está atrelado a uma noção única de um ser que se apresenta. Quando nós vemos toda aquela gama de representação artística, principalmente nas esculturas gregas, que o corpo humano vai ser utilizado à exaustão, nós estamos vendo ali uma forma de representar a própria divindade. E a hora que você analisa uma descrição do que são, por exemplo, os deuses gregos, eles são homens que possuem as mesmas mazelas, amores e paixões que nós. Então, quando há a representação do belo, tanto na Grécia quanto em Roma, nós temos que, por mais que o humano é extremamente exaltado nessas representações, ali está presente a ideia do divino. Com a Idade Média, a dimensão do sagrado ganhou um novo nível de profundidade e significado. Foi por meio da escolástica que a estrutura do pensamento filosófico foi incorporada à teologia cristã, conciliando a doutrina da Igreja aos conhecimentos desenvolvidos pela civilização grega. Nesse processo, a ideia e o significado do belo também sofreram modificações. Santo Tomás, ele, quando na Suma Teológica fala sobre a beleza, quando ele fala sobre isso, ele fala do ponto de vista objetivo e subjetivo. Do ponto de vista objetivo, a beleza está ligada à forma das coisas, mas não apenas a forma como uma questão geométrica, mas como uma questão ontológica, a questão do ser. Então, uma coisa, ela é mais bela à medida em que ela tem mais proporcionalidade, diz Tomás de Aquino, e claridade. Mas volto a dizer, esse proporcional não apenas numa questão de medidas, mas de adequação à forma daquilo que deve ser. Por meio da união entre o pensamento grego e a fé cristã, São Tomás de Aquino descreveu a beleza a partir de três principais elementos: integridade, proporção e clareza. Integridade. Quanto mais um ente expressa sua plenitude, mais próximo estará da perfeição e, portanto, mais belo ele será. Proporção. A harmonia entre diversas partes para que a ordem expresse um fim que seja próprio da beleza. E clareza. O que é belo transborda a essência de seu ser, ou seja, lança luz sobre sua própria natureza. Para São Tomás, esses três elementos representam não apenas uma definição conceitual sobre a beleza, mas também uma compreensão teológica de quem é o ser que a representa. Quem é o, digamos assim, o modelo que Tomás de Aquino tem diante dos olhos? É Jesus Cristo. Durante a Idade Média, a figura do Cristo, do Messias, que quebra com toda a continuidade vinda de Grécia e de Roma e inaugura a realidade mesma, que vai ser a cristandade, vai ser aquilo que será o tom final para o mundo ocidental e, de certa forma, para o mundo, a noção da arte, da beleza, continua estando atrelada ao sagrado. Os artistas da Idade Média
ligaram gerações por meio da tradição. Suas obras eram responsáveis por contar ao homem comum seu passado e sua história. As Sagradas Escrituras foram transcritas por meio das diferentes artes presentes nas igrejas e nas catedrais. Quando nós somos pegar, por exemplo, a arquitetura sacra, né, é preciso que eu entenda que eu estou num lugar sagrado. E as formas vão ajudar. Quando a gente olha aquelas catedrais medievais, você sempre tem essa reunião para missa. Todas aquelas pessoas se reunindo, vamos colocar assim, domingo de manhã, para ir naquela edificação. E quando elas chegam naquela edificação, elas conseguem se deparar com uma catedral cheia de símbolos. A gente consegue perceber esses símbolos nos vitrais, nas pinturas, nas esculturas. Então a gente tem uma função pedagógica aqui que ajuda aquelas pessoas a compreenderem a própria fé. O grande significado da religião é levar o homem a Deus. O templo vai ser importante para isso. Interiormente, na igreja, nós precisamos trazer elementos que remetem à natureza. Então nós temos, né, arabescos, temos voltas, temos formas que vão me remeter, por exemplo, aquilo que Deus criou, né? Só que aquilo que Deus criou, agora tocado pela mão humana e transformado em arte. Então, nós temos essa necessidade de hierarquia, não só pessoal, mas de hierarquia arquitetônica. A luz, ela vai ser utilizada à exaustão naquilo que, no meu ponto de vista, é a maior das obras na Idade Média, que são as catedrais góticas. Elas cumpriram, assim, uma função primordial no imaginário do medievo. É, quando a gente imagina aquelas pessoas passando durante anos e anos na frente de uma catedral que estava sendo construída durante 100, 200, 300 anos, elas conseguem encontrar uma história significativa ali. A gente pode dizer que elas eram grandes livros de pedra. É, elas não têm apenas aquele aspecto funcional. Gerações e gerações trabalharam em uma mesma catedral. Então, na Idade Média, a gente consegue ver a catedral no centro da cidade, ocupando o imaginário dessas pessoas e fortalecendo esse imaginário. One of the greatest steps forward in the history of ideas in the West, as most people would conceive it, has to be the Renaissance. There was never, since perhaps ancient Greece, a time when there was a greater flourishing of all the arts, poetry, architecture, painting, music, enormous outpouring of creativity. O legado histórico deixado pela Idade Média construiu as fundações da Renascença, tanto pelo conhecimento filosófico e teológico desenvolvido pelas universidades medievais, como pela tradição da arte sacra cultivada pela Igreja. O Renascimento é reconhecido como um dos momentos mais ricos da história da arte. And what was the Renaissance? It was a realization that they needed to be part of a tradition. They looked backwards. They looked at Greece and Rome, out of which they had come, and said, "We've lost certain things out of this tradition, and we need to re-involve them in our tradition." So looking at the past is not to just repeat the past. You can't repeat the past. The Renaissance didn't repeat the ancient world. It was its own thing. But it did that precisely because it was able to see itself as part of a living tradition. In the art of the classical era, we have so many wonderful examples that you can go back to again and again, which I've done many times with these works, and I learn something each time. It's a new experience each time. As obras da Renascença ainda dialogavam com a sacralidade, mas diferentemente do que ocorria na Idade Média, agora a figura humana havia se tornado a protagonista, revelando por meio de suas virtudes o que de mais elevado poderia existir no homem. Quando a gente olha para a Grécia Antiga,
a gente tem aquele antropocentrismo muito forte. Esse antropocentrismo ele chega de uma maneira muito interessante também na obra de Vitrúvio. Vitrúvio, arquiteto romano, que vai ver o homem como medida de todas as coisas. Então, o corpo humano ele passa a ser uma medida para a própria arquitetura, para a concepção da arquitetura. Essa ideia chega no Renascimento, a gente vai ter até Leonardo da Vinci, baseado nesses escritos do Vitrúvio, criando ali o homem vitruviano. Então, a arquitetura na história, ela sempre teve uma relação com o corpo humano. A famosa frase de Protágoras, o homem é a medida de todas as coisas, ele é a medida de todas as coisas no povo grego. Mas acontece que esse é um homem que ele é feito à imagem dos deuses. Ele não é um homem racionalista, não é um homem filho do humanismo renascentista. Quando essa mesma frase de Protágoras é utilizada a partir dos renascentistas, o homem é a medida de todas as coisas, esse homem renascentista pós-Idade Média, ele não é um homem feito à imagem de Deus, ou no caso dos gregos, dos deuses. Ele é um homem que foi retirado essa questão deificada, teísta, foi retirado a sacralidade dele e deixado apenas o antropos, apenas a humanidade. Nós estamos falando de uma representação de um homem, homem apenas, não um homem que tem a centelha divina. Então, é esse ponto que tem que tomar muito cuidado na hora de fazer o balanço e a comparação entre o humanismo renascentista e o humanismo presente na Grécia e em Roma. Óbvio que do ponto de vista de produção artística, com os grandes nomes, Rafaelo, Michelangelo, Da Vinci, todos esses grandes nomes aí, eles possuem uma importância única nesse meio social. Mas parece que a decadência está começando a ocorrer. Esse homem, ele vai impregnar suas obras com os homens. O grande escritor Chesterton dizia: o Renascimento foi também a morte de muitas coisas belas, porque no Renascimento resgataram-se formas gregas da beleza, o número de ouro, e, no entanto, se perdeu em espiritualidade muito. O homem ainda apontava para Deus, mas em seu olhar era perceptível o desejo de quem ansiava por mais. O humanismo inaugurou uma ruptura sutil, mas que aos poucos deixava a tradição e a fé de lado e colocava o homem como o centro de todas as coisas. Complicado esse momento aqui para a humanidade, e a gente está colhendo os frutos disso, porque você muda a perspectiva. Então, quando eu faço essa mudança de um teocentrismo para um antropocentrismo, eu começo a mudar todo o entorno, com um pretexto de que eu quero recuperar aquilo que se havia perdido. Aos poucos, os valores humanistas começavam a disputar espaço com o sagrado. Bastaram poucos séculos para que os ideais que colocaram o homem como centro da existência deixassem de expressar suas virtudes humanas e passassem a representar seus vícios. Quando nós temos a produção artística, ela está sendo a produção para o próprio homem, para o outro homem, porque é ele agora o símbolo central da sociedade. É por isso que nós começamos a ver o desenvolvimento dessa ideia humanista muito forte nesses movimentos renascentistas, e essa ideia vai atingir o ápice com o movimento do pensamento iluminista. A partir das diferentes interpretações e compreensões da realidade, grandes pensadores do iluminismo acreditaram ser capazes de projetar um novo mundo. A sociedade passava a ser o palco de suas ideias e teorias. The world that we see today is not a random occurrence. It's not something that just happened. It's not something that is, you know, the result of inexorable forces, historical forces. It was the product of a specific set of ideas and a specific set of choices. And they go back in some ways to the Enlightenment period and to other philosophers who genuinely wanted to see a better world, but
what we've done in the process is we've created a worldview that has become very destructive in many ways. And that is because we have unfortunately separated out and artificially separated out some of the qualitative aspects of our world from what we conceive of as the functional aspects of our world. Os grandes idealizadores dessa nova sociedade seriam os engenheiros sociais. Acho que uma das formas que os intelectuais se transformaram em engenheiros sociais é porque, justamente quando começam essas rupturas, e no final do 19 elas já estão bem instaladas, a cultura europeia erudita, no momento que você parte do pressuposto que você vai reinventar o mundo a partir do zero, e essa reinvenção do mundo a partir do zero passa, inclusive, por conceitos que seriam, de alguma forma, ou científicos ou racionalmente fundamentados. E os intelectuais entram nessa brecha no sentido de que eles passam a ser aqueles engenheiros racionais da reconstrução social. The tendency to impose our own abstract ideas on the world in place of the world, which has been incredibly destructive. A ideia desse pensamento iluminista, ela é clara ao proclamar: o homem só será livre quando o último rei for enforcado nas tripas do último padre. Eles conseguem colocar a criação de uma religião do homem. Quando você se desliga da transcendência, você acaba perdendo uma familiaridade do ser humano. E isso faz com que você vá buscar isso em outras dimensões, provavelmente materiais. Se você não busca no plano espiritual, só lhe resta o material. Então aí você pega tudo aquilo que era uma justa reivindicação nesse período, por exemplo, de autonomia, ok? Mas isso vai virar um egocentrismo, vai virar egoísmo, vai virar individualismo. Você pega aquilo que seria uma justa reivindicação, que é liberdade, isso se torna liberalismo. Tudo vai degenerar. Né? Tudo vai degenerar. E aí nós vamos sair do período de um iluminismo para um período da modernidade, cujo centro não é mais nem o ser humano. Ao se desconectar da tradição e cortar suas raízes com o passado, a modernidade colocou de lado a sabedoria acumulada por séculos de tentativa e erro. Com a vontade de remodelar a natureza humana e reconstruir a sociedade, engenheiros sociais buscaram criar um novo mundo para um novo homem. Modernity, as we think of it today, is a construct. It's an artificial idea. It's an ideology. It's a brand, if you will. It's a set of campaign ideas that suggest that we should entrust the fabrication of our world to a certain group of people who know better than we do about how to shape the world. Is that it is almost a kind of madness in which you discard all other kinds of knowing, all that we might call wisdom, indeed understanding simply, and replace it with the following of logical rules in the way that a rather second-rate bureaucracy would try to decide on a matter. Parece que o intelectual, ele é um dos que se apresentam ao emprego de reconstrutor do mundo, uma vez que o processo de ruptura moderno, capitaneado pela burguesia, criou essa devastação em que, ao mesmo tempo, a gente devasta, flerta com niilismo, mas não assume. The basic idea behind modernism is to take on the role of God, to believe that technocratic humans with a lot of money and a lot of power can shape the world. There's a total lack of humility. There's a total lack of appreciation for the complexity of nature. This is catastrophic because it puts a small group of people to replace God, to believe that we can do anything we want. We can go in and cut down the forest and build skyscrapers there. What are the consequences? Well, they don't believe there are any consequences because a certain class of technocratic humans have the power and they become omnipotent, but omnipotent puts you in the position of God.
as pessoas talvez que fazem o mau uso da razão se colocam fora da realidade e usam a sua razão para adulterar a realidade de acordo com a sua ideia, que é a base da ideologia. So we have destroyed so much of the world because of this arrogance. There is this arrogance. Modernism and modernist planning comes with an arrogance that is frightening. It is accepted and people don't think twice about this terrible arrogance. Nobody thought about this. They still haven't thought about this. This is no way to lead a life or to bring sanity to a society. In fact, it brings insanity. Se abstraiu tanto a pessoa, né, que o reflexo lá na arte é não tem rosto, não tem natureza. Você tem talvez um apanhado de formas e basta. O legado dessas ideias está materializado no mundo em que hoje vivemos. A arte apenas reflete a essência dos delírios do homem moderno.